Vamos de comprinhas Shopee. Loja da China, loja Shopee, que também tem vendedores brasileiros. E dessa vez temos bastante coisinhas. Falta coisas pra chegar ainda, mas resolvi gravar assim mesmo. Quando for chegando, eu vou gravando pra vocês. Se não, gravo nunca, não gravo nunca. Ai, do amor, se você gosta de vídeo de comprinhas da China, lojinhas da China... Eu tô muito viciada na Shopee, mas é muito viciada mesmo. Acho que de todas as lojas da China que eu já comprei, a da Shopee é a que eu mais tô gostando e mais comprando. Então, se inscreve aqui no canal também, porque vai vir muitas outras comprinhas aqui da Shopee, tá bom? Vamos começar! Bom, eu vou começar mostrando as coisinhas. Tá tudo misturado, tá, gente? Loja brasileira com loja chinesa. Então, eu vou falando pra vocês aonde eu comprei. E vou deixando aqui do lado a loja, tá? De cada produto. E também vou colocar os links todos aqui embaixo na descrição de todos os produtos, tá? Lembrando que tem produtos aqui que eu comprei na promoção. Então eu não sei se ainda vai estar na promoção. Muita coisa eu comprei na Black Friday também. Então assim, não sei se ainda tem promoção, tá? Vou colocar o link aqui, aí vocês dão uma olhadinha lá. Eu vou começar com esse daqui, que é uma loja brasileira. Tá aqui em cima, ó. Veio nessa embalagem aqui, ó, tá vendo? Aí aqui atrás vem umas informações. Quando é loja brasileira, aí aqui atrás vem umas informações. E veio assim, só que eu já colei. É um adesivo de cílios. Vou deixar a foto pra vocês aqui do lado, ó. É uns cílios muito fofos e aí eu queria comprar pra colocar nos meus materiais de estética. E vou mostrar pra vocês como que ficou fofo. Eu trouxe aqui dois potinhos pra mostrar pra vocês. Eu já coloquei os cílios e ficou a coisa mais fofa do mundo. Olha isso, gente. O potinho vinha assim, sem nada. Um potinho branco normal. Daí eu fui e colei os cílios. Olha que coisa linda que ficou. Como ele é branquinho assim, ó. Destacou muito, ficou muito bonitinho. Tô pensando até em comprar mais. Eu comprei 3 pares, se não me engano. O outro coloquei na minha necessaire, que eu faço os cílios, né? Aí eu coloquei lá, e aí esses dois aqui eu coloquei aqui nessas cubuquinhas que fica produtinhos de estética, ó. E eu amei de paixão esses cílios. Com certeza eu vou comprar mais. Inclusive o vendedor muito fofo, um vendedor muito atencioso. Depois ele ainda me chamou no WhatsApp pra perguntar se eu tinha gostado, se chegou direitinho, chegou bem embalado. Então eu indico muito essa loja brasileira, que é só de adesivos. Eles fazem vários tipos de adesivos. Tava até pensando em fazer um pra colocar nessa porta minha branca aqui, ó, pra quando eu gravar assim de lado aparecer aqui alguma frase, alguma coisa pra vocês, porque é um adesivo mais lindo que o outro, tá? Vou deixar aqui embaixo o link deles também pra vocês ir lá conhecer. É muito bom. O segundo, ah, esse é muito legal, gente. Esse foi uma das minhas melhores comprinhas na Shopee, que foi uns puxadores de janela. A minha janela não tinha, né? Agora tem. Puxador, sabe, de arrastar assim? Eu vivia machucando a minha unha. Vou deixar um videozinho aqui do lado pra vocês verem agora como que ficou prático, como que ficou fácil com esses puxadores, ó. Tá vendo? Vem 2, 4 puxadores. Já coloquei nas janelas, ó. Tava esperando só gravar pra poder colar esse daqui na última janela aqui em casa. E eu amei, gente, facilitou muito a minha vida. Não tinha puxador, você acredita que não tinha puxador? Comprei esses daqui, ó, e eu adorei. Eles têm umas fitinhas atrás 3M, que ele segura bem no vidro, sabe, ó. Tá vendo? Vem um adesivo aqui atrás, a gente tira e cola no vidro. Fica muito bom na hora de puxar, por causa desse relevo aqui, ó. A gente coloca a mão assim e puxa. Ótimo isso daqui. Amor, estava esquecendo de mostrar pra vocês. A loja que eu comprei esse negócio de puxar, esse puxador daí de colar na janela, é a mesma loja que eu comprei alguns produtinhos da outra vez. É aquela loja que dá brindes. É, eles mandam um cartão, ó, de agradecimento e mandam um brinde. Da outra vez eles me mandaram um chaveiro da Torre Eiffel, quem lembra? Tem até hoje, né? Mandou por 2 vezes. Dessa vez eles mandaram esse chaveiro aqui, que é um coraçãozinho, ó, tá vendo? Muito bonito, escrito Love You. Muito legal, ó. Então essa loja é muito amorzinho. Eu sempre compro com eles, primeiro porque o vendedor é muito simpático, segundo que é uma loja muito confiável, tá? É, e terceiro que eles sempre mandam brindes, sempre coisinhas fofas. E esses cartãozinhos que eles mandam também faz muita diferença, né? De agradecimento aí, é muito legal. Então essa lojinha que vocês vão ver aqui embaixo no link, né? Dos puxadores de janela, compensa vocês ir lá conhecer essa loja, tá? Que o vendedor é demais fofo, demais atencioso. Sempre manda presentinho fofo. Se não me engano, já tem aqui no Brasil. Mas eu comprei lá até porque eu paguei R$5 no kit. Então achei muito em conta também. Esse próximo eu comprei, mas eu não gostei tanto. Eu comprei pra mim mesmo, mas quando eu fui usar, eu fiquei com medo porque ela é muito afiada, gente. É uma navalha, olha. Esse veio lá da China. Eu paguei R$5 também, ó, bem assim nesse plastiquinho, tá vendo? É uma navalhinha, vou deixar as fotos aí do lado pra vocês verem. Olhando assim na foto, eu jurava que era maior. Quando chegou, eu levei um pequeno susto, sabe? Eu falei, nossa, gente, é desse tamanho, ó. Ela é assim, aí a gente abre assim, ó.
Tá vendo? Só que é muito afiado, gente. Eu tirei pra dar uma paradinha aqui em cima na sobrancelha, mas eu tô com medo de usar. Tô. Eu achei ela muito demais afiada, fiquei com medo, com um pouco de medo. Mas ela é boa, ela é bem frágil, é tudo de plástico, tá? Tudo isso aqui é plástico. Ela é bem mole também, ó. Até por isso que eu fiquei com medo, tem que segurar bem ela, assim, pra poder fazer alguma coisa. Porque ela é bem molenga, assim, tá vendo? E muito afiada, olha. Eu não compraria de novo por isso, porque eu achei ela muito frágil. Eu não peguei o jeito de usar ela ainda, entendeu? Então fico meio que com medo. Mas é legal, né? Foi R$5, super baratinho. Esse próximo... Ah, tá! São os adesivos que eu comprei, porque eu, nos meus atendimentos de estética, eu sempre dou brinde. E aí eu comprei um monte desses adesivos, ó, de tirar cravinho do nariz, ó, tá vendo? Quem me segue lá no Instagram, viu que uns tempo atrás eu fiz um stories mostrando, tirando os cravinhos do nariz com esses adesivos da China. Eles funcionam muito bem, gente. Claro que não é a mesma coisa que uma limpeza de pele com extração, enfim, né? Mas ele ajuda, né? Coloca assim, ó. Aí molha e depois tira, que tá com plástico aqui. Aí eu comprei vários desses, veio na China também. Aí eu comprei um monte pra colocar de brinde pras meninas nos meus atendimentos. Ó, ainda sobrou dois que eu deixei pra mostrar pra vocês. E é muito legal, né? Eu sempre compro coisinhas lá na China pra colocar de brinde, porque compensa, vende bastante e é um precinho bem legal, né? Na Shopee tem muito disso. Se você comprar 5, os próximos 5 saem no valor mais baixo. Então, pra mim, né? Eu que compro de bastante pra dar de brinde, sempre compensa. Ah, e esse é muito legal! Vou deixar a foto aí, ó. Prendedores, gente! Eu tava acabando com meus pregadores de varal. Falei, não, eu preciso tomar vergonha no meio da minha cara preta e comprar uns prendedores de cozinha. Aí eu comprei, ó, trouxe só dois aqui, porque o restante tá tudo lá na cozinha, gente. Isso prende muito bem, ó, tá vendo? Ele tem um fecho aqui, ó. Ele fecha aqui, ó. Assim, ó, tá vendo? Vou pegar um saco aqui pra vocês verem como que ele prende bem. Não solta! E faz assim, ó. Ele não solta. Ó, tá vendo? Fica muito bem preso, olha. Foi a melhor coisa que eu comprei. E veio 10. Vem 10 unidades, vem bastante. Eu paguei R$5 também, R$5,99, uma coisa assim. E olha só que legal, gente. Fica muito preso, ó. Não solta. Não solta. Não vai formiga. Nossa, foi uma das melhores comprinhas que eu já fiz na Shopee, juro. Eu tava sumindo, acabando com meus pregadores de varal, por causa dos discos, colocando pregadores de varal em alimento. Aí agora eu comprei. Pronto, tá bonitinho, ó. Veio tudo assim, azul e rosa, nessas duas cores. E eu amei, gente. Nossa, as melhores comprinhas que eu já fiz na loja da China. Ah, esse daqui é muito legal. Foi uma loja brasileira. Inclusive, a loja veio lá do Rio de Janeiro. Eu tava precisando muito desse aparelho, né? Vocês sabem que eu sou esteticista, design de sobrancelha. E aí, eu precisava muito desse aparelho, que é um mix pra rena. Gente, olha. Eu paguei R$28 nesse mix. E eu achei de ótima qualidade. Muito funcional, dá muito certo, ó. Tá vendo? Vou ligar aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo? Tem um sensor aqui, ó. Esse ferrinho aqui é um sensor, tem pilha dentro e, ó. Aí ele gira assim, você coloca a rena e faz aqui o mix na rena. E ele vem com mais 4 pontinhas, ó. É pontas que fala? Não sei. Vem assim no saquinho, ó. Mais 4 dessa pontinha aqui, que é bem resistente, não vai quebrar fácil, tenho certeza, porque ele é bem duro. E outra, gente, rena é um pouquinho só, né? Então nem usa tanto assim. Tá me ajudando muito a preparação da rena, porque a gente que mexe com isso, com design de sobrancelha, sabe que às vezes é complicado chegar no ponto certo da rena. É bem complicado, porque isso envolve na durabilidade, né? Da rena na pele. Então foi a melhor coisa também que eu comprei. Paguei R$28, chegou com 4 dias. Ainda 4, porque eu comprei no domingo, né? Comprei no domingo de manhã, então ele só vê as mensagens na segunda-feira, no dia útil. Então, por isso, 4 dias. Mas essa loja tá de parabéns. Essa loja brasileira lá do Rio de Janeiro, eu amei, tem várias coisinhas legais. Vocês que trabalham com essas coisas, compensa ir lá visitar, porque ela tem muita coisa legal de estética. Esse daqui é o quê? Ah, esse é maravilhoso! Pra passar o nosso final de ano, Natal, Ano Novo, maravilhosa, essa aqui veio lá da China, são cílios, kit de cílios, olha esses cílios, amiga, olha, vou até tirar aqui o plástico pra não dar, olha que coisa linda esses cílios, paguei R$5,99 no kit, acho que foi isso, se não for eu arrumo aí embaixo pra vocês, foi super baratinho, e olha que lindos. Lindos! Claro que vai ficar super poderoso, né? Vai ficar aqueles cílios lá que a gente já sabe. Mas eu gosto assim, né? É pra chamar atenção mesmo.
Natália no Novo, super silhudas. Eu adorei essa comprinha, chegou super rápido. Inclusive, as comprinhas da China, todas as comprinhas chegaram com menos de um mês. Tem produtos aqui que chegaram com 15 dias, 17 dias, então antes de um mês, produtos da China. Então eu amei, esse daqui foi um deles, ó, que chegou antes de um mês. Todos aqui, né? E eu adorei. Chegou um, já começou a chegar todos de uma vez. Fiquei apaixonada. E esse daqui, óbvio, vou usar muito Natal e Ano Novo. Aí eu mostro pra vocês como é que ele fica. Mas que ele é lindo, ele é. Ah, esse daqui é uma loja brasileira de sapatos. Não lembro se é de Goiânia. Não lembro se é de sapatos, uma loja brasileira que eu amei. E aí eu comprei uma rasteirinha, que é a coisa mais linda. Olha essa rasteirinha, gente. Estão vendo aí? Olha que coisa linda. E isso daqui no pé fica tão bonito, gente. Eu vou deixar um vídeo do lado pra vocês poderem ver. Como fica linda essa rasteirinha no pé, e tem várias cores, tem branco, tem azul, se eu não me engano. Eu comprei o preto, que foi mais pra teste, né, pra saber se eu ia gostar. Mas ela fica linda no pé, ela é tipo um veludinho, suede, não sei, tipo um veludo, sabe? É muito chique essa rasteirinha, que comprei, na verdade, pra usar no Natal, assim, com uma roupinha mais leve, enfim. Eu adorei, gente, eu paguei acho que 22 ou 25 reais. Muito barato. E todas as comprinhas no frete grátis. Então, gente, vale muito a pena, cara. Eu confesso pra ti que eu abandonei o Mercado Livre. Abandonei o Mercado Livre. É muito difícil ir lá. Eu só vou lá realmente quando eu não encontro na Shopee. Mas a maioria das minhas coisas eu tô comprando tudo na Shopee. E detalhe, tem vendedores da Shopee que tá no Mercado Livre. Só que no Shopee eles fazem mais barato. Vai entender. Eu amei essa rasteirinha, quero muito comprar branca também. Tô com um pouquinho de medo, né? Porque branco é branco, né? Mas é tão linda branca, gente. Eu vou deixar umas fotos pra vocês verem aí. Mas ela é maravilhosa, confortável, chique. Eu amei demais. Ótima qualidade. A costura maravilhosa, acabamento maravilhoso. Compraria demais outras coisas. Ah, esse daqui é bem legal. Veio da China, que é um fone. Paguei R$5,99 também. Eu lembro que eu peguei ele pra completar a minha compra. É um fone de ouvido, ó. Diz que é da Samsung, ó. Tá escrito Samsung aqui, ó. Tá vendo? Samsung. Se é mesmo, não sabemos. Mas paguei R$5,99, né? Até que ele é comprido, ó. Tá vendo? Ó, tem um cabo bem comprido. É bem legal, gente. Eu comprei pra poder estar editando os meus vídeos. Entendeu? Às vezes eu coloco no computador. As meninas ficam fazendo bagunça. Aí eu coloco lá no computador, ó. E pronto. Olha só. R$5,99 eu paguei nesse fone, gente. Sempre tem, tá? Sempre tem, sempre tá nesse valor mesmo de 5, no máximo 8 reais. Então, barato, gente. Um fone de ouvido, tomara que sobreviva, né? Que isso? Ah, isso é legal também, loja brasileira. São adesivos lousa, que eu comprei pra colocar nos meus recipientes de estética. Olha só que legal, já usei aqui dois deles, ó, tá vendo? Só que eu preciso comprar caneta, gente. Eu comprei isso daqui, mas não comprei a caneta. Nem tenho giz. Então, pra você escrever com giz ou com caneta branca, né? Caneta giz que fala, não sei. Mas eu comprei pra colocar... Escrever, né? Água, astringente, álcool 70%. Pra colocar nos recipientes. Muito legal. Essa empresa também foi muito bacana. Eles me chamaram também pra saber se eu tinha gostado. Bem legal. As lojas brasileiras da Shopee são muito atenciosas. Que isso? Ah, diretamente da China. Quem me segue no Instagram já viu esse produto. Então, se você não me segue... Vai lá me seguir. A touca de cetim. Ai, gente, isso daqui é muito fofo, cara. Olha que coisa linda. É uma touquinha de cetim. Vou colocar pra vocês verem. Ó. Vai usar tudo meu penteado, mas eu vou... Mas eu vou colocar. Olha, gente, é uma touquinha de cetim mesmo, ó. Tá vendo? É de cetim. E eu acho que ela fica muito justo. Tanto que essa parte preta aqui, que é a que segura, ela é bem apertada, sabe? Dá até dor de cabeça um pouco. No dia que eu comprei, que eu testei, eu fiquei com ela algumas horas. E até me deu dor de cabeça de tão firme que ele é. Porque, na verdade, isso aqui você dormir com ele, né? Bota o cabelo lá dentro e dorme. Pro cabelo não acordar embolado, não acordar esquisito. Você pode dormir com ele na cabeça. Mas eu amei, gente. Olha só que lindo. Não é bonitinho? A gente faz escova, faz aquela touca. É pra não ficar com a touquinha de meia, a gente bota isso daqui por cima, ó. E tá tudo certo, amiga. Ai, eu amei isso daqui. Minha irmã tá doida por um desse. Ela amou, ela viu que eu postei no Instagram e ela quer muito um desse. É muito bonito mesmo, muito eficiente. Por último, é o último mesmo, gente. Espero não ter esquecido de nada. Que isso? Ah, tá. Esse aqui também é da China. É, que eu também peguei pra fazer de brinde nos meus atendimentos, que são colágenos. Pro olho aqui, ó, de colocar aqui embaixo, ó. Eu trouxe o saquinho pronto já, porque eu tô com dó de tirar esse daqui. Ó, mas aqueles colágenos, sabe?
Aí de brinde eu coloco colágeno, coloco algodão e coloco dois cotonetes. Esqueci de colocar cotonete nesse daqui. Pra dar de brinde, ó. Esses colágeno que a gente coloca aqui embaixo pra amenizar a linha, pra tirar a olheira, né? Claro que não faz milagre, né, gente? É só um capricho mesmo, só uma frescurinha, né? E aí eu dou de brinde, ó. Eu comprei, se eu não me engano, 10 desses ou 12. É, tava 5 por 5 reais, uma coisa assim. Aí você comprando mais 5, você tinha mais desconto. Eu comprei logo 10, porque eu uso bastante pra dar de brinde, né? Então eu adorei. Sempre compro de muitos, porque pra mim compensa. Ai, amiga, e pronto! Essas foram as comprinhas Shopee, que eu espero muito que vocês tenham gostado. Falta mais, acho, se eu não me engano, 4 ou 5 produtos chegar. Inclusive uma de uma loja brasileira, mas ele falou que era importado, ia demorar mesmo um pouquinho pra chegar, mas eu falei, ok, eu espero. Mas são produtos ótimos, sabe, que tá pra chegar. Chegando, eu já mostro pra vocês, tá bom? Deixa o like se vocês gostaram desse vídeo, essas comprinhas da Sina, que me dá muito trabalho, tá? Que tem que ficar recortando foto, postando link, então... Deixa o like do amor bem cheiroso aí pra mim, se inscreve aqui no canal pra você ficar por dentro das próximas comprinhas, que é onde... Tá bom, meu amor? Vai no meu Instagram pra gente conversar muito por lá, sempre batendo papo com vocês, é isso. Beijo no coração cheiroso da minha vida toda. A gente se encontra amanhã, seremos juntos novamente, semana só começando. Te espero, tá? Beijo e até lá.